Bem, gente, eu me encontro aqui na Líder Aviação, um dia após a comemoração do Dia do Aviador, e falar, no bom sentido, um piloto de negócios, né, e um piloto também da Líder, porque a sua história passa exatamente por isso. Primeiro, vou introduzir, né? São quantos anos da Líder, já? Agora, nesse mês, 58 anos. Nós iniciamos a operação exatamente no Dia do Aviador, em 1958. Então, fizemos 58 anos agora. E eu já tinha experiência de 2 anos de táxi aéreo individual, antes de fundar a Líder. E com essa experiência de 2 anos, comprei mais 2 aviões e começamos a operar. Há 58 anos atrás. E hoje é um exemplo aí na América Latina num todo, né? Porque país é difícil encontrar uma empresa como a Líder, tão completa como a Líder. É uma empresa que cobre todos os setores da aviação geral. Ou seja, o táxi aéreo com aviões, operação de helicópteros, que é mais para as grandes empresas petroleiras, a manutenção de aeronaves que nós temos que ter para a nossa frota e estendemos também aos nossos clientes, a parte de atendimento aeroportuário, planejamento de voo para qualquer lugar do mundo e a parte de vendas de aeronaves, quer dizer, tem um cliente que quer comprar a própria aeronave, nós vendemos. Então, a Líder cobre todas as áreas da chamada aviação geral. O comandante, você hoje reúne os colegas da imprensa aqui nesse branch, aqui na sede da Líder, junto com o Eduardo Weiss, que hoje dirige a empresa, está na presidência do conselho, mas você hoje vai passar aqui uma experiência exatamente de segurança, ou essa precaução, é isso? É um dos pontos que nos chamou a atenção, a quantidade de aeronaves dessa aviação geral, que recentemente, nos últimos anos, tivemos acidentes assim fatais, trágicos, alguns morrendo uma família inteira, foram vários que tiveram esse caso. E quando a gente analisa o resultado do inquérito aeronáutico, de todos esses casos, nós vimos que todos eles foi perda de controle da aeronave, ou seja, é a pilotagem. Então, a coisa mais essencial no avião é o comandante da aeronave, o piloto da aeronave. Então. E, lamentavelmente, nesses casos aí, nós vimos que tinham pilotos que aventuraram, foram além do permitido, além do que é recomendado. Então. E a consequência, infelizmente, o erro em aviação, você paga geralmente com a vida, né? Então, nós vamos iniciar uma campanha. É uma campanha? Para aumentar a segurança de voo, principalmente nessa área da aviação geral, e também colocar à disposição a experiência da Líder, como nós fazemos, para quem tiver interesse, a pessoa que estiver comprando um avião ou está contratando pilotos, nós oferecemos para ele. Como nós fazemos para nós. Então. Muita gente acha que avião tem que ter no máximo 10 anos. Não sei onde é que inventaram isso. Porque você pode ter um avião de 10 anos com 10 mil horas de voo. Pode ter um avião de 11 anos com 1.000 horas de voo. O que interessa, o que é importante, é o conjunto de medidas de como aquele avião é operado. Quais são os níveis de segurança que ele é operado. E nós temos nesse folhetim que vai ser distribuído aqui hoje? Distribuindo aí, mas de casos que em 2 vezes nós tínhamos aviões para ir no mesmo lugar, na mesma hora. E não foram? Nós não fomos, porque os aeroportos estavam fechados. Um foi do governador Eduardo Campos, o outro Dominguinho aqui, Juiz de Fora. Juiz de Fora. Que é até parente e tal. Nós vamos, então, fazer uma campanha para ver se essa parte da aviação geral, então, já que o táxi aéreo, as empresas que estão vinculadas ao SNETA, que é o nosso sindicato, já tem um índice de segurança muito bom. Mas é importante para nós a segurança na aviação toda. Prazer revê-lo. Prazer revê-lo. Vai receber seus convidados aí. Obrigado.
Bem, dando sequência aqui a esse brunch, aqui na sede da Líder, estou com o Eduardo Vaz, que é presidente da Líder. Eu queria continuar esse papo aqui, você falando qual a posição de vocês com relação a voos de ponte aérea retornarem para Pampulha, como assim desejam algumas empresas. Paulinho, a nossa posição é radicalmente contrária à volta de voos de ponte aérea aqui para Pampulha. Em primeiro lugar, é importante salientar o seguinte, que não é uma posição para defender a Líder, porque a Líder consegue operar aqui da Pampulha com ou sem voos de ponte aérea, e o nosso movimento aqui hoje é muito pequeno. Né? 99% do movimento da Líder é fora aqui de Belo Horizonte. Mas os estudos técnicos demonstram que para uma cidade como Belo Horizonte, ter condição de ter dois aeroportos, você precisava de ter aproximadamente 30 milhões de passageiros ano. Porque quando você divide o tráfego, você enfraquece o outro aeroporto. Então, eu acho um contrassenso, agora que está tendo um investimento maciço lá em Confins, né, no aeroporto Tancredo Neves, onde está realmente o aeroporto está ficando uma outra coisa, nós enfraquecermos aquele aeroporto, trazendo aqui movimento de volta para Pampulha. Só um detalhe, tem questão de segurança aqui ou não? Também tem um pouco. Não, tem um pouco de segurança. Aqui você não tem todos os equipamentos de solo para fazer uma aproximação adequada, né? Um instrument landing systems aqui que não é dotado a Pampulha. Confins é infinitamente mais seguro que a Pampulha. E, além disso, eu acho que mesmo que o aeroporto aqui hoje seja um aeroporto que dá prejuízo, mas a Infrael também é sócia do aeroporto de Confins, e eu acho que eles têm muito mais a lucrar e a ganhar com realmente o fortalecimento do Confins do que fazer um retorno para cá. E aí muitas vezes as pessoas falam assim, ah, mas por que que São Paulo tem Congonhas e tal? Porque o movimento lá é exige. Né? Então, eu gostaria também de ter essa comodidade de poder pegar um voo aqui na Pampulha e tal. Mas se a gente quer pensar um pouco maior, Belo Horizonte não pode ter essa mentalidade provinciana de querer só ter a comodidade e não pensar em amanhã em ter um aeroporto muito maior, com muito mais voos aqui dentro do Brasil, voos internacionais e tal. Está no momento de nós realmente consolidarmos Confins. Agora, isso aí acho que é o mercado que vai ter que decidir, ou as autoridades vão ter que decidir, mas a nossa posição como técnicos em aviação é que não é correta a volta para a Pampulha de nenhum voo. No ranking hoje, a Líder em táxi aéreo está em que posição aí? Brasil, América do Sul? Primeiro lugar. Primeiro lugar. Brasil e América do Sul. Quantas aeronaves aí? Olha, hoje nós temos o total de aeronaves que nós voamos, 70 aeronaves. Entendeu? E só Brasil? Só Brasil, né? O nosso foco é Brasil. Tem parceria agora com a Honda, não é isso? Nós temos a parceria com a Honda, vamos trazer o Honda Jet, que vai ser homologado no Brasil, já foi homologado nos Estados Unidos, na Europa. E aí também nós, dentro dessas 70 aeronaves, você tem helicópteros e aviões, com mais de 1.500 colaboradores e um faturamento da ordem de R$1 bilhão, né, para 2016. Agora, para a Helenice, olhando nos olhos da Helenice aqui, o que se faz na crise aí? Como é que sentiu, né? Sentindo, acho que o Brasil todo está sentindo a crise. Infelizmente, nós tivemos que reduzir custos, reduzir equipe e realmente procurar uma maior eficiência, né, em todos os nossos mercados, sendo bastante agressivos na área comercial. E nós estamos ainda conseguindo manter esse faturamento na casa aí de R$1 bilhão. Mas não tem sido fácil, né? Nós temos procurado tirar eficiência de todos os lados. E nós estamos com a expectativa boa que o Brasil tenha chegado realmente finalmente ao fundo do poço e que a gente tenha uma retomada já a partir do começo do ano que vem, para que a gente volte a investir, volte a contratar tal, e crescer como o Brasil. E no céu de Brigadeiro é o limite. É isso aí. Abração, tudo abração, bom. Parabéns pelo trabalho. Abraço.